Achando? Topper. Definir uma palavra. Da hora. O que você tá achando? Eu não quero falar. Definir uma palavra. Como que foi aquela palavra que a gente viu e falou? Da hora? Não, que era aquela específica. Que você virou e falou assim, nossa, eu nunca mais vou falar aqui esse negócio aqui. Execução. Boa execução. Mal executado. Boa executado. Bem executado. Bem executado. Foi muito bem executado. Fica cantando com esse celularzinho aí pra ver o que vai te acontecer. O que você achou da Casa Cor? Massa. Viemos comer pós Casa Cor. Lanche na Casa Cor, não peça. A Flávia pediu... Desculpa, Flávia, tô indo com respeito. A Flávia pediu um lanche. De quantos reais? 42. Sua nota? Nota zero. Nota zero, zero. Muito triste. Aí agora a gente veio comer. Vergonha, cogumelo, pão francês e manteiga. Você quer aparecer? Como que um Pedro? Pessoa mais falante dele. Fala aí. Não quero falar. Não quero falar com bandeirantes. Câmeras. Você vai pedir? Fala, Pedro. Não decidi ainda. Tô em dúvida entre alguns. A Flávia tava procurando uma foto do sanduíche que ela quer pedir. Post. E ela nem sabe se é aqui que vende. Eu acho que os cardápios deveriam ser em foto, não assim. Propostas. Sério? Você não acha? Você acabou de comer e tá falando de comida. Vou entrar com molho de frango no jantar hoje. E no almoço foi isca de carne. Mano, é bom. Eu quero isca de carne. Tá feliz? Mais ou menos. Flávia, tá feliz com sua comida agora? Agora sim, né, gente? O gosto desse sanduíche te lembra que cor? Que cor? É. Vermelho, sangue. E o seu lembra que cor? Amarelo. Amarelo por quê? O meu lembra verde. Ah, Pedro. Amarelo lembra que número? 7. Vermelho lembra que número? Lembra um, né? E o verde é o número 4 ou 2.